cozinhas, há 15 anos vendendo cozinha. Quem só vende cozinha, você já sabe que vende melhor, não é? 11 anos fazendo shop tour direto, sempre ali, bonitão. O negócio é o seguinte, respeitando você, cliente. Nossa satisfação é sair na rua, é encontrar um cliente feliz. O importante é vender cozinha e vender bem feito. E sempre com novidade, como é o lançamento Baixou, agora que arrasou. Baixou é o seguinte, são módulos especiais feitos pela Show, adaptáveis em qualquer cozinha, com rodízio, fórmica interna e externa. Leva pra cá, leva pra lá, gaveteiro, módulo micro-ondas. Show de cozinhas pensando em você. E pensa tanto que além de um bom atendimento, projeto computador, tem descontão, né, Léo? É isso aí, descontão. Aproveita, até R$2.000, preço campeão da Show, você já conhece, 6% de desconto. Já tá um ótimo desconto. Agora em compras entre R$2.001 e R$4.999. 12% de desconto. E aí você faz o seguinte, pega teu vizinho, pega o que você puder pegar de gente que precisa comprar cozinha, traz junto do seu lado, acima de R$5.000 você ganha 18% ou de desconto. Então você compra área de serviço, Baixou, cozinha. O importante é o seguinte, não saia da Show de cozinha. E vamos lá, preço, Léo? Vamos lá, essa é a cozinha toda skinny latina, 16 peças, 7 de R$233. Show de cozinhas, 80% passa pela marcenaria, 40 montadores com radinho. O importante é o seguinte, você feliz. E agora Solari? Vamos lá, cozinha Delano Solari, 5 peças, 7 de 113. Quanto mais você compra, menos você paga. Vem correndo porque a promoção é rápida, por tempo limitado. Central da Show, 66950399. Domingão tem Lapa, Pinheiros. E no seguinte shopping, Casa Imóvel. Decocentro Miguel Stefano. Decocentro Via Chieta. Interlar Aricanduva. Interlar Interlagos. Lar ABC. E Lar Center, porque quem só vende cozinhas... vende melhor. É isso aí, tá certo, Barreto? É isso aí.